E aí, galera, tudo bom? A gente vai falar agora sobre proteínas, tá? O que que eu preciso que vocês entendam em relação às proteínas? As proteínas, elas são macromoléculas que são polipeptídeos, são polímeros formados por unidades menores que nós chamamos de aminoácidos. Na bioquímica, quando a gente trabalha lá na química que tem um polímero, o polímero ele é formado por várias unidades que vão se repetir. E aqui a unidade que se repete na proteína, que é o polímero, é o aminoácido, que vai se comportar como um monopeptídeo. Então a proteína é um polipeptídeo e o aminoácido é o monopeptídeo. Proteína é o polímero, o aminoácido é o monômero. As proteínas são moléculas muito importantes no nosso corpo, porque elas são as executoras do nosso metabolismo. Então o corpo de um ser vivo, ele é comandado por um ácido nucleico, né? O DNA no caso, na maioria, né, das estruturas que a gente vai estar trabalhando, em vírus, DNA ou RNA, mas quem executa as tarefas metabólicas são as proteínas. E essas proteínas, para serem construídas no nosso corpo, a gente precisa de aminoácidos que a gente ingere nos nossos alimentos. Alguns aminoácidos o corpo consegue produzir, são os aminoácidos chamados naturais. Outros aminoácidos, eles dependem da nossa alimentação. O corpo não consegue produzir, são os essenciais. Plantas e micróbios geralmente não faz classificação de aminoácidos. Por quê? Porque elas produzem todos os aminoácidos que eles precisam. E para um animal como nós, a gente costuma chamar de alimento completo aquele alimento que vai suprir todas as necessidades em termos de aminoácidos. As proteínas, quando hidrolisadas, elas podem gerar apenas aminoácidos. A hidrólise é a quebra, né? Quando eu vou formar uma proteína, eu preciso dar a instrução do meu gene. Então, os nossos genes, eles têm informação genética para indicar qual é a posição específica de cada aminoácido na proteína que eu vou produzir. Por que que a posição do aminoácido é importante? A gente vai ver que a forma da proteína depende dessa sequência inicial de aminoácidos e a forma está ligada à função. Então, essa estrutura primária que a gente vai ver da proteína, a sequência de aminoácidos, é dada pela minha informação genética. Só que aí quando eu faço uma hidrólise, que é a quebra, porque na hora de formar a proteína eu vou juntar os aminoácidos e eu vou fazer desidratações. Então, na hora de quebrar eu vou fazer a hidrólise. Na hora de fazer a hidrólise, se eu obtiver apenas aminoácidos, essa proteína é uma proteína simples. Mas se além de aminoácidos eu apresentar outras estruturas, eu vou estar trabalhando com proteínas que são conjugadas. Então, por exemplo, uma glicoproteína, eu tenho aminoácidos, mas eu também tenho carboidrato. Uma lipoproteína, eu tenho aminoácidos, mas eu também tenho a parte lipídica, né? Às vezes a gente encontra, por exemplo, a hemoglobina, vai apresentar ferro também na composição, então vai variar. Quando a gente está trabalhando com essas estruturas aqui, a gente precisa entender que a unidade formadora da proteína é esse aminoácido, né? O aminoácido, porque a gente tem aqui uma estrutura de caráter anfótero. Eu tenho aqui, nessa molécula, né, aqui o carbono central. Esse carbono central vai estar ligado a um radical, que é a parte que varia de um aminoácido para o outro. E eu digo anfótero porque ele tem um caráter ácido e básico ao mesmo tempo. Tem o grupo amina, as aminas são bases na química orgânica, tá, que é o grupo NH2. E tem o grupo COOH, que é o grupo carboxila, que é um grupo de caráter ácido, por isso a gente trabalha com aminoácidos. Gente, quando a gente aprofunda lá em bioquímica no ensino superior, por exemplo, a gente estuda várias outras características dos aminoácidos. Em nível médio, né, quando a gente vai trabalhar com prova, com vestibular, o que é importante é a gente entender a estrutura e entender que esses aminoácidos vão se unir para estar gerando estruturas cada vez maiores, como por exemplo as proteínas. Então a gente tem aqui, ó, o nome da ligação que se dá quando a gente une dois aminoácidos é a ligação peptídica. E essa ligação peptídica, ela se forma através de uma síntese por desidratação. Então a gente faz uma condensação e a gente sai unindo o grupo carboxila de um aminoácido, o grupo carboxila de um aminoácido aqui, ó, o que era carboxila aqui, ao grupo amina do outro aminoácido. Então eu vou unir um grupo que tinha caráter ácido com um grupo que tem caráter básico do aminoácido seguinte. E na hora de estabelecer essa ligação, ocorre uma síntese por desidratação, onde eu vou perder uma molécula de água. Então as proteínas são polipeptídeos, as unidades formadoras delas são os aminoácidos, que se unem através da ligação peptídica que ocorre entre o grupo carboxila de um aminoácido e o grupo amina do aminoácido subsequente, tá? Quando a gente vai trabalhar com a diferenciação de proteínas, as proteínas elas são polipeptídeos, têm inúmeras ligações peptídicas unindo as suas unidades. Aí eu posso analisar o número de aminoácidos. Então, proteínas que têm números de aminoácidos, quando eu tenho números de aminoácidos diferentes, as proteínas são diferentes.
mas às vezes mesmo com o mesmo número elas continuam diferentes. Por quê? Porque os tipos de aminoácidos que a compõem, que as compõem, são distintos. Mas às vezes eu tenho os mesmos aminoácidos, as mesmas quantidades e mesmo assim elas podem ser diferentes. Como? A partir do momento que a sequência é diferenciada. Então, na hora de analisar se duas proteínas são iguais ou diferentes, eu analiso o número de aminoácidos, o tipo de aminoácidos e a sequência de aminoácidos que eu vou encontrar. Gente, o número de ligações peptídicas que eu tenho numa cadeia polipeptídica, ele é analisado da seguinte maneira. Se porventura a cadeia é aberta, o número de ligações é igual ao número de aminoácidos menos 1. Se a cadeia é aberta, o número de ligações é igual ao número de aminoácidos menos 1. Então, se eu tenho aqui 3 aminoácidos, eu tenho 2 ligações. Se eu tivesse 1.000 aminoácidos, eu teria 999 ligações. Mas, às vezes, eu estou trabalhando com uma estrutura que apresenta cadeia fechada. Se, porventura, apresentar cadeia fechada, o número de ligações é igual ao número de aminoácidos. Então, é essa parte aqui que a gente está trabalhando, proteína e sua estrutura, tá? Proteína e seus componentes. Gente, nós agora vamos falar sobre a estrutura das proteínas. Olha só, a estrutura das proteínas é muito importante porque existe uma situação que a gente tem que entender que a forma da proteína, a forma dela, está ligada à função. Para executar a sua tarefa bem, a forma ela está ligada à função. Então, na hora de o meu corpo produzir uma proteína, os aminoácidos devem ser colocados exatamente no local correto para que a proteína tenha uma estrutura boa, uma estrutura tranquila e consiga desenvolver o seu processo, realizar a sua tarefa. Então, as proteínas apresentam estrutura primária, secundária, terciária e quaternária. Quando a gente vai trabalhar com a estrutura primária, é aquela estrutura que é dada pelos nossos genes. É a sequência linear de aminoácidos que a gente tem. Na hora de produzir uma proteína, nós vamos encontrar lá os nossos genes formados por DNA, contendo a informação necessária para que eu seja capaz de indicar exatamente qual é a posição de cada aminoácido na proteína que eu vou formar. Então aqui, por exemplo, metionina ligada à lisina, cisteína, alanina. A sequência linear de aminoácidos de uma proteína é a sua estrutura primária, mas ela ainda não é funcional, ela ainda não exerce a sua tarefa. Aí eu venho para a estrutura secundária. Interações, né, como ligações de hidrogênio entre as partes que estão formando essa proteína, podem formar a estrutura secundária. E essa estrutura secundária pode se apresentar de duas maneiras. Quais são as duas maneiras que a gente vai ter aqui? A alfa-hélice e a folha beta-preguiada. Então, quando eu trabalho com estrutura secundária, eu estou trabalhando com alfa-hélice e folha beta-preguiada, dadas por ligações de hidrogênio. Só que existem outras interações elétricas entre os componentes que vão estar formando aquela proteína. Por exemplo, as pontes de bisulfeto. Quando nós vamos encontrar essas pontes de bisulfeto, o que acontece? Elas fazem com que a proteína adquira uma estrutura tridimensional, que é a sua estrutura funcional. Ela vai começar a funcionar. Mas em alguns casos, eu preciso chegar na estrutura quaternária, que é quando existem proteínas que são formadas por mais de uma cadeia polipeptídica. Aí a organização dessas cadeias todas juntas é que vão ser capazes de dar a estrutura quaternária, que é a estrutura funcional que a gente vai ter em alguns casos. Só que às vezes, quando a gente submete a proteína à alteração de temperatura, à alteração de salinidade, à alteração de pH, ela perde a forma. E quando uma proteína perde a forma, ela perde a sua função. E aí ela sofre desnaturação. Ela perde a sua função original por estar desnaturada. Então, alteração de pH e de temperatura, principalmente, promovem mudanças na estrutura da proteína, né? E fazem com que a gente tenha essa situação de perder a função. Dá um exemplo para vocês. Pega o ovo e cozinha o ovo. A consistência dele se altera. A função original do ovo ali, dos componentes do ovo, no ovo lá que a gente está fazendo, cozinhando, fritando, sei lá o que, que a gente vai estar fazendo, ela deixa de existir. O que é que eu não perco ali? A função nutricional. Aquele ovo, aquele bife, aquele filé de peixe, tudo isso aí são alimentos ricos em proteínas, né? A gente desnatura quando a gente cozinha, frita ou assa eles. Eles perdem a função original. Por exemplo, no músculo, que é carne, que é bife, que é filé que a gente come, ali é musculatura, era contração. Depois que eu desnaturo, ele perde essa função. Mas não perde o valor nutricional. Por quê? Eu desmonto as estruturas, mas permanece lá as ligações, né, que a gente vai ter
na estrutura primária, e a gente não perde o valor nutricional, porque o que eu quero quando eu estou cozinhando um alimento como esse é obter aminoácidos para poder realizar, né, o meu processo nutricional, tá? Ter aminoácidos para construir as proteínas do meu corpo. Proteína tem função, principalmente, essa função estruturante, né? O que, que a gente precisa lembrar? Que existem várias outras funções proteicas. Exemplo, hemoglobina no sangue, função de transporte. A hemoglobina tem função de transportar gases respiratórios. Mioglobina na musculatura, outra proteína, né? Mioglobina e hemoglobina apresentam ferro em sua composição, tá? É importante a gente salientar isso. A mioglobina na musculatura armazena oxigênio. Albumina. A albumina é uma proteína aqui no nosso sangue, ela tem relação com a viscosidade do sangue. Mas existe, por exemplo, a ovoalbumina, que é uma proteína de reserva. Actina e miosina são proteínas contráteis que a gente encontra na nossa musculatura. Fibrinogênio é uma proteína que participa do processo de coagulação. Tripsina, quimiotripsina e várias outras são enzimas digestivas. A gente vai comentar já já sobre a tarefa das enzimas, que é muito importante do ponto de vista das provas que vocês vão enfrentar. Então existem inúmeras funções proteicas, e essas funções elas vão sendo destacadas nos assuntos de histologia, citologia, fisiologia humana. O que a gente precisa entender é que essas proteínas, para realizarem as suas tarefas, elas dependem de uma forma, né? E que essa forma está ligada justamente à sua função, e que depende primariamente da função do gene. Por isso, nós dizemos que nós somos formas de vida comandadas por ácidos nucleicos, mas que a tarefa metabólica, que as reações, que o procedimento todo ocorre aqui em função, né, dessas proteínas que a gente vai estar formando. Gente, agora a gente vai trabalhar com enzimas. Ó, enzima é um tópico muito importante dentro da parte de proteínas, porque as enzimas elas atuam como biocatalisadores. Existem algumas moléculas de RNA chamadas de ribozimas. Aí são algumas enzimas, né, que não se enquadram aqui dentro da parte proteica. Elas são moléculas de RNA com função catalisadora. Então, essas enzimas que nós estamos trabalhando aqui são proteínas que atuam como um catalisador. Quando a gente trabalha com um catalisador, o que um catalisador faz na química? Um catalisador, ele catalisa. Catalisar significa que, ó, se a gente observa nesse gráfico, eu gastei essa energia aqui, que quando a gente vai estudar na química, é uma energia de ativação. É o que eu gasto para iniciar uma reação. Vejam que o gráfico está de roxo, ele apresenta uma energia de ativação menor do que o que está de vermelho. Ou seja, foi uma reação catalisada. O que é uma reação catalisada? É uma reação que vai gastar menos energia e que vai acontecer de forma mais rápida. Então, para acelerar as reações que acontecem no nosso corpo e para a gente gastar menos energia, os processos são catalisados, ou seja, acelerados e tendo a sua energia diminuída por meio de moléculas chamadas de catalisadores, que nesse caso são as enzimas, por serem biocatalisadores, catalisador do que ocorre no corpo dos seres vivos. Na química, quando a gente estuda um catalisador, o que é importante a gente entender? Que um catalisador, ele apresenta, né, a característica de participar da reação. Ele vai participar sim da reação, mas ele não é consumido. Então eu tenho aqui a enzima mais o substrato. O substrato é sobre quem a enzima vai atuar. A enzima se acopla ao substrato e no final eu tenho a enzima e vou ter o produto. Então isso me mostra que a enzima participa do processo, mas ela não é consumida, ela é reutilizada, tá? Ela pode participar de várias outras reações da mesma. As enzimas elas são muito específicas. Quando a gente coloca, por exemplo, assim, maltase, esse sufixozinho ase é um indicativo de enzima. Então, protease, lipase, nucleotidase, tá? A maltase é uma enzima. Esse malte aqui está indicando que ela vai quebrar a maltose. Então, protease atua sobre proteína. Lipase atua sobre lipídio. Dipeptidase, quebra de peptídeo. E quando a gente trabalha com maltase, a maltase vai quebrar quem? A maltose, tá? Então, é muito importante a gente entender isso aí, porque a nomenclatura ajuda na resolução de muitas questões. Quando a gente vai trabalhar com a estrutura da enzima, existem enzimas simples, que são proteínas simples, formadas apenas por aminoácidos, mas existem também as enzimas conjugadas. Quando uma enzima é conjugada, a gente tem um grupo prostético, que é aquele grupo não proteico, tá? Que vai ser o cofator ou a coenzima, e a apoenzima. Gente, quero que você entenda o seguinte. Uma enzima conjugada, ela é chamada de
enzima. A holoenzima, ela é formada por duas partes. A apoenzima, que é formada pelos aminoácidos, e a parte não proteica, que é o cofator coenzima. Só funciona se for o todo. Você deve ter entendido na nossa aula que a forma da proteína está intimamente ligada à função. E ela só funciona se for o todo, então só vai funcionar a holoenzima, que é o todo, se tiver unido a apoenzima, que é a parte proteica, que é a parte, né, de aminoácido, a parte peptídica, melhor dizendo, a parte de aminoácido, associada ao que não é proteico, que pode ser o cofator, quando for inorgânico, quando for um íon. Existem alguns íons que participam como cofatores, né? E também pode ser orgânico, quando a gente trabalha, por exemplo, com vitaminas que vão participar disso aí. Para a gente exemplificar a situação, queria que você analisasse o seguinte. Eu pego aqui a maltase, que é uma enzima que funciona lá no nosso intestino. É liberada, por exemplo, pelo suco entérico. O suco entérico é aquele suco já finalzinho lá da digestão. E essa maltase, ela vai quebrar a maltose. Mas a maltase, na forma dela, existe um pedaço dela que se encaixa perfeitamente ao seu substrato. No caso da maltase, vai se encaixar bem com a maltose. Então essa maltase aqui, ela tem essa parte que encaixa no seu substrato, que é o que eu chamo de sítio ativo. O sítio ativo é a parte que se acopla ao substrato para que ocorra o processo de reação química. E aí eu coloco aqui para vocês a maltose, que é um dissacarídeo formado por duas moléculas de glicose, e a sacarose, que tem uma glicose e uma frutose, para vocês perceberem que a forma delas é diferente. Como a estrutura dela é diferente, a gente vai enquadrar aqui a enzima naquele princípio de chave fechadura, que a gente tem uma especificidade. Então, por exemplo, lipase só vai quebrar lipídio. Uma protease vai quebrar a proteína. Por quê? Porque o sítio ativo encaixa perfeitamente ao seu substrato. Agora nós vamos analisar as influências, né, sobre a ação enzimática. Bom, galera, agora a gente vai trabalhar com a análise da ação enzimática em função de alguns fatores, né? Dentre as influências, a gente encontra a velocidade da ação enzimática sendo influenciada pela concentração do substrato. Então, você tem que pensar assim. Se tem mais substrato, eu vou começar. Eu tenho uma quantidade X de enzimas. Se essa quantidade X de enzima atende a uma demanda de substrato, conforme eu vou aumentando o substrato partindo aqui do zero, vai aumentando a velocidade da enzima. Mas chega um momento que satura. Todas as enzimas já estão ocupadas ali, então eu atinjo a minha velocidade máxima. Então, ó, quando eu vou aumentando a concentração do substrato, eu também vou aumentando a velocidade da ação enzimática, até que ela atinja uma velocidade máxima, porque toda enzima que está lá já está trabalhando, tá? Então, por mais que eu aumente, eu atinja uma velocidade máxima, não tem como a gente mexer nisso aí. Quando eu trabalho com a velocidade em função da temperatura, é importante vocês entenderem o seguinte. A maioria das enzimas vai ter uma temperatura ótima aqui perto de 40 graus, tá? Vai ter uma temperatura ótima aqui. Por quê? Conforme aumenta a temperatura, eu aumento o grau de agitação das moléculas ali no meio. E a energia cinética no meio é importante porque na hora de ter uma reação química eu preciso de choques entre as moléculas, eu preciso de colisões. E aí, se a temperatura aumenta, essas colisões também aumentam, propiciando pelo aumento da temperatura, eu aumentar a velocidade do processo enzimático. Só que essa temperatura aqui é onde eu vou atingir a minha velocidade máxima. Quando eu atinjo a velocidade máxima, isso significa que eu atingi o que nós chamamos de temperatura ótima. A temperatura ótima é quando eu vou atingir a máxima velocidade do processo. Quando passa dessa temperatura, o que que acontece? Quando a gente trabalhou com a forma da proteína, nós lembramos que em alguns momentos a perda da forma vai ocasionar, a desnaturação ocasiona a perda da forma. E mexendo na temperatura, a gente pode desestruturar essas proteínas. Quando a gente vai trabalhar com pH, a diferença no pH é porque cada proteína tem um pH ótimo para a sua ação. Quando a gente vai trabalhar com pH 2, por exemplo, eu posso estar citando a pepsina. A pepsina é uma enzima que atua no meu estômago e o pH ótimo para ela é um pH 2. Se eu vou trabalhar, por exemplo, com um pH ótimo 7, eu posso estar lembrando da ptialina. A ptialina ou amilase salivar é aquela enzima que atua na minha boca sobre o amido.
Quando eu trabalho com pH e eu vejo que o pH 8 é o pH ótimo para essa enzima, eu entendo que eu estou trabalhando com quem? Por exemplo, com a tripsina e a quimiotripsina, que são proteínas do suco pancreático que atuam sobre o duodeno. Então é muito comum a gente associar principalmente esses gráficos de pH ótimo de reação enzimática com a identificação dos tipos de enzimas no sistema digestivo da gente, quando a gente trabalha com fisiologia humana, por exemplo, tá? Nós vamos trabalhar agora com a parte de inibição enzimática. Gente, para finalizar essa parte de enzima, a gente vai ver a inibição das enzimas. A inibição enzimática ela pode ser competitiva ou não competitiva, dependendo da estrutura que a gente vai encontrar na enzima. Se a gente analisar essa enzima aqui, percebam que o substrato se encaixa perfeitamente no sítio ativo dela e que o inibidor parece com o substrato, mas não é igual a ele. Como parece, o inibidor ele é um análogo estrutural. Fazendo uma analogia estrutural, ele é parecido, então ele consegue se encaixar ao substrato, impedindo a realização da reação. Só que nesse caso aqui, se eu aumentar muito a quantidade de substrato, eu vou ter uma maior chance de a enzima se encaixar com o substrato do que com o inibidor. Então eu posso inibir o processo inibitório, vamos assim dizer, se eu aumentar a concentração do substrato. Um exemplo é o caso de antibiótico sulfa. As bactérias, elas precisam de um composto chamado PABA para produzir algumas estruturas que participam do seu metabolismo. E quando a gente toma alguns antibióticos que tem o sulfa, o que é que o sulfa faz? O sulfa ocupa o lugar na enzima da bactéria, que seria do PABA, inibindo a proliferação microbiana e matando as bactérias, tá? Então, uma inibição competitiva, eu vou inibir, impedir a realização daquela tarefa através de um inibidor que é um análogo estrutural ao substrato, ou seja, que se parece com ele e vai fazer com que a reação seja inibida, que ela não ocorra mais. Mas às vezes eu faço uma reação, uma inibição não competitiva. Numa não competitiva, mesmo que aumente a concentração do substrato, não vai adiantar muito, porque o que vai acontecer? Nessa enzima eu tenho uma estrutura com mais de um sítio ativo, estruturas que me permitem ligar a vários compostos. E nesse caso aqui, o substrato ele não vai se encaixar à enzima porque o inibidor se liga a um sítio ativo diferente do substrato, ou seja, por isso que não é competitiva, porque eles não se parecem como na competitiva. E quando esse inibidor se liga ao sítio ativo da enzima, o outro sítio é alterado, impedindo assim que a reação possa acontecer. Então, gente, tá? Não esqueça de se inscrever no canal, de dar um like no vídeo. E essa foi a nossa aula de proteínas, né? De bioquímica aqui pra vocês. Beijão!